Olá, voltamos com mais um vídeo do nosso guia completo de Elden Ring. Como eu disse no último vídeo, nós temos algumas opções de para onde a gente pode ir neste momento. Eu vou voltar, tá? E a gente vai fazer o subterrâneo de Lendel, aqui na beira da estrada subterrânea. Nós ainda não temos a condição de finalizar a quest do comedor de excremento, então a gente vai deixar ele quietinho lá por enquanto, depois a gente volta. Mas a gente tem toda uma área para explorar aqui que eu estou bastante não empolgado em fazer agora no guia, porque vai ser um inferno lembrar o caminho dela. Mas vamos tentar fazer um caminho bom para você. Começando aqui desta área, nós temos alguns desses inimigos aqui que você vai encontrar, que você vai notar que não são muito fáceis de enfrentar se você tentar enfrentá-los. Você pode ignorar eles de forma geral, eles são não muito agressivos aqui até você, obviamente, bater neles, né? Que daí eles não vão ficar muito felizes com isso. Mas vamos lá. Eles têm muita vida e infelizmente também são inimigos que voltam sempre que você resetar a área, tá? Então não vai eliminar eles definitivamente aqui. Como eu disse, eles têm muita vida, isso torna a batalha um pouco difícil, mas são derrotáveis. Aí não vale muito a pena ficar enfrentando eles. Você pode ver que eles não dão uma quantidade muito, muito grande de runas nem nada. Então assim, eu estou matando eles neste momento só para uma primeira passada aqui para a gente pegar os itens que estão aqui em volta. Mas nas próximas vezes que a gente passar por esta sala aqui, eu vou ignorar eles. Deixa eu usar a minha lanterninha aqui, que vai ser necessário. Pegar aqui esse set aqui da máscara e das mangas ensanguentadas. Tem uma runa dourada de nível 11 ali. Aqui é bem continuação. Se você quiser terminar a área rápido, você pode seguir por aquelas escadinhas que vai dar no aonde você precisa para prosseguir aqui por esta área. E vamos até o fundo ali. Cair no corredorzinho onde normalmente a gente passou da outra vez e encontramos o comedor de caca. Tem alguns ratos aqui, vamos. Oh, esses ratos são incríveis. Ok, pegar aqui esses bolos de preservação. Vamos até o fundo ali. Opa, tem um rato aqui. Tem um itemzinho ali junto com as. Oh! Com as flores venenosas. Aqui para as flores não tem por que você enfrentar elas nem nada, tá? A gente só pega o item mesmo e vamos voltar um pouquinho para chegar aqui nesta área super fácil de identificar onde você está, que são nos canos aqui do esgoto. É uma coisa que você pode tentar fazer aí para ajudar um pouco se você estiver muito confuso de onde você está, é usar aquelas pedrinhas. Brilhantes, como é que é o nome do item mesmo? Aqui, as pedras de arco-íris que você pode colocar no chão para falar, ok, eu já passei por aqui. É útil, tá? Então já vou cair nesse primeiro buraco. Para cá é nada, então vamos seguir ali pelo outro lado. Tem desses inimigos estranhos aqui. Significa que a gente vai encontrar daqueles grandões que são talvez o inimigo mais mal feito do jogo. Mas é um só que a gente vai encontrar depois. Ele pega essa chave de espada de pedra aqui. Pegar o dropzinho. Deixa eu colocar de volta. Apesar que eu estou recuperando a vida, eu fico usando frasco inutilmente. E vamos seguir por aqui. Aí temos alguns caminhos. E aqui não tem nada, só mais dessas lesminhas. Tem várias delas aqui. A maioria delas não estão muito interessadas em você, então você pode, de certa forma, ignorar. Só. Percebi que eu tô cheio de runa também, devia ter voltado. E ó, que bacana, por que que a pedra arco-íris é útil? Tá vendo aqui? Você fala, será que eu tenho que vir para esse lugar? Que buraco é esse? Você agora sabe que esse é o último buraco que a gente caiu, tá? Porque a gente deixou uma pedrinha ali e ficou sinalizado, e daí a gente não fica tão perdido. Vamos agora seguir por este outro lado. O próximo buraco a gente vai pular, só para. Será que não? Vamos cair nele.
Funciona também. Devia ter deixado uma pedrinha. Aqui é o lugar onde vai aparecer aquele bichão que é extremamente desagradável, tá? Eu vou até abusar aqui da minha cinza de guerra dessa arma. Tem alguns menores junto com ele, mas eu vou tentar eliminar um menor aqui antes que ele apareça. Ele aparece meio que no meio deles aqui. Aqui. Ó, nem esse ataque faz efeito nele pra ele parar de atacar. Ok. Deixa eu usar aqui um frasco azulzinho. Pegar aqui a pedra de forja. Aqui temos violeta do túmulo. Ali no fundo tem mais um item. E daí vamos seguir ali para o fundo. Se quiser usar uma tocha aqui, talvez seja melhor do que só a lanterninha, porque o lugar é bem escuro. Aumente aí o brilho da sua televisão. E vamos sair aqui neste túnel para meio que voltar. Opa! E aqui é o buraco pelo qual a gente passou, tá? Devia ter deixado uma pedrinha aqui para mostrar, mas enfim. É de volta ali onde a gente acabou de cair. Então podemos seguir por este lado. Aqui tem algumas lesminhas junto com um item ali. Pegar aqui o fígado desidratado à prova de fogo. E vamos continuar seguindo, que a gente já terminou esse túnel aqui. A gente vai sair aqui atrás, tem um grandão para a gente enfrentar aqui. Você consegue dar parry nesses inimigos, tá? Se você estiver aí confiante nas suas habilidades. Ô louco, desceu outro. A pedra de forja sombria nível 8. Nível outro. Tem um agarrão também, tá? Tem que tomar cuidado quando ele vem correndo com as mãos, com os braços abertos, é o agarrão dele. Au. Tô louco, não deu parry. Sacanagem. Mas ok. Certo, tem a Pedra de Forja Sombria de nível 8 aqui, e daí podemos subir as escadas para chegar aqui na área acima antes de tentar enfrentar os dois ali. Aquele. Tinha dois ali que ficava, tá? O outro que desceu não tinha por que ele ter descido. Não sei como ele me viu, mas enfim, vamos puxar essa alavanca aqui, que você vai perceber que estamos de volta naquele corredor inicial, aqui onde a gente caiu, tá? Para começar a exploração. Então, voltando um pouquinho aqui pelo corredor, a gente tá no local de graça lá da estrada que a gente começou. Eu vou descansar nele, apesar que eu vou pegar o item antes, que daí na próxima vez eu passo correndo e ignoro todos os inimigos, mas eu vou pelo menos pegar o item que tá na frente daquele ali, antes de voltar, porque eu tenho um nível para subir, só por isso mesmo. Pegar aqui então essa pedra de forja e vou voltar lá para a beira da estrada subterrânea. Certo, eu tenho nível para subir, como eu falei, eu já tava quase saindo sem subir nível, gente. Memória tá boa. Vamos lá, eu vou colocar mais um pouco de fé no meu personagem. Acho que já no próximo vídeo eu vou ter dado uma pesquisada de qual encantamentos de ataque eu vou usar para atacar de longa distância de vez em quando. Eu vou ignorar todo mundo aqui. Deixar os dois quietinhos ali no canto também. Eles não vêm muito atrás de você, tá? E a gente vai chegar nessa área um pouco confusa. Vamos primeiro descer aqui. Tem alguns zumbis aqui pela área.
pegar esse item e daí a gente tem que voltar. Para cair aqui no, nas escadas do nível inferior. Tem aqui uma pedrinha. Forja sombria nível 6, não sei porquê, mas tem. Pegar a corda ali. Alguns desses zumbis enganam, mas eles estão vivos, tá? Pedra de aquecimento. Vamos lá. Não vamos ser pego de surpresa aqui por eles, né? Deixa eu só... Opa, eu tô sem a lanterna. Meio difícil enxergar as coisas aqui. Vamos descer aqui. Antes de... Apesar que na verdade não, a gente vai pra lá primeiro, pra cá é a continuação, então vamos descer aqui rapidinho. Vamos pegar aqui esse sebo inflamável e daí a gente vai descer, tem uma flor grande aqui. Eu vou ignorar todo mundo, pegar só essa pedra venenosa, extremamente não vale a pena. Eu fiz uma confusão ali e acabei sendo envenenado. Ih, rapaz, o basilisco veio tudo. Talvez você gostaria de vir aqui também com a tocha que espanta feras. Eu vou morrer. Eu só queria pegar o item aqui. São as cinzas de nômade e daí a gente pode voltar. Agora eu vou passar correndo. E vamos voltar aqui. Pelo menos eu tenho o chama limpe-me. E daí vamos passar aqui por baixo para continuar este corredorzinho. Tem aqui o bolo de preservação. Aqui não é um túnel complexo nem nada. Deixa eu colocar a tocha da esfera aqui. Basilisco é resistente a essa arma aqui. Não é bom pra mim. Bom, pra cá é só um inimigo que tá de olho lá, mas é que a gente vai ter que cair por outro túnel pra chegar do outro lado daquela porta. Então, deixa quieto por enquanto. Ah, não gosto de você, basilisco. E agora nós chegamos nesta outra área confusa também. Deixa eu recuperar aqui o meu PF. Temos um maiorzinho aqui, tá? Esse é mais forte do que os que a gente encontrou até o momento. Ele tem uns efeitos aí na espada dele. Apesar que ele não aplicou. Ok, obrigado por facilitar a minha vida. Ele dropa aí a criança Goro, que é um item que você pode usar, tá? E você usa ele e solta essas chamas amarelas aí que ele usa em você normalmente. Fragmento de vidro aqui. Aqui a gente pega uma centopeia dourada, material de crafting, fragmento de vidro e carne seca branca. Daí podemos subir por aqui. Sai aqui por esse corredor e, importante, nós podemos abrir esta porta. Que vai nos colocar diretamente de frente para o local de graça que a gente já descansou algumas vezes aqui. A confusão ainda não acabou. Temos muita coisa para fazer nesta área mais ampla aqui. Boa. Vamos começar por esse lado. T
Tá cheio desses bichinhos por aqui, tome cuidado com eles. Vamos descer. Opa, já tá atirando em mim já. Oh, mas já desceu todo mundo aqui já. Deixa eu ir atrás daquele. A gente já vai voltar ali também, ok? Opa! Tá. Quando você passa na frente para pegar esse item, tem esse bicho aqui que vai tentar pegar você de surpresa, tá? Tome bastante cuidado com ele. Eu pensei durante, enquanto eu tava jogando pra memorizar e aprender essa parte, falei, tem que lembrar desse bichinho que vem correndo e tenta empurrar você no buraco. Não esquece de fazer isso na hora que você estiver mostrando o guia, Tiops, eu esqueci. Vamos lá, eu desci ali à toa só para matar os bichos. Vamos aqui atrás, de volta. Vamos subir aqui que a gente tem um caminhozinho meio escondido para explorar. Aqui é o seguinte: em primeiro lugar, a gente pode chutar essas escadas, tá? E daí tem esse cano aqui que a gente pode cair e pular dentro dele. Aí temos toda uma área aqui para fazer. Vamos por ali primeiro. Tem vários desses besouros aqui que são de recuperar os seus frascos, tá? Na área, mas nenhum deles dropa nenhum item ou coisa do tipo. Mas pode ser útil aí para sua exploração. Vamos continuar seguindo aqui. Aqui a gente pega essa runa dourada. Vamos continuar por este lado. A gente encontra essa pedra de forja. E para cá você poderia cair para voltar naquela área maior lá, mas não tem porquê, certo? Vamos voltar então. Aqui para frente não tem nada, então a gente pode voltar e seguir por este lado. Tem uma passagemzinha. Pegar aqui essa pedra de aquecimento. Inimigo aqui esperando a gente de surpresa. E aqui no final nós pegamos mais uma pedra de forja de nível 8. Vamos voltar. Falei, muito fácil de se localizar aqui, né, gente? É uma tranquilidade. Devia ter deixado as pedrinhas também, poderia ter ajudado, mas enfim. Aqui a gente pode entrar. Para lá tem um item aqui, só, ok. A gente pega esse olho de Yelu. E para cá não tem nada, tá? Então vamos voltar mesmo de onde nós viemos e seguir por aqui, passar por esta portinha. Andar bastante pelo corredor aqui. Aqui a gente encontra uma runa dourada de nível 11. Tem um buraco aqui. Pula ele, tá? Tem um ratão aqui. E daí tem mais um buraco aqui passando do rato. Esse aqui. Esse aqui você pode cair, tá? Cuidado com o inimigo. Isso era exatamente o que eu queria. Não. Pegar o item, pedra de forja. Aqui você pode abrir uma porta. Há um bom tempo a gente passou por aqui. Eu falei que a gente tinha que ter caído num buraco para chegar desse lado. Então esse é o buraco, tá? Passar mais um pouquinho no corredor aqui. Nós podemos descer essas escadas. Temos aqui alguns vasos. Certo.
sempre tem um potinho perto deles, né? Então pega aí. Vou deixar eles quietos, coitados. Depois matar a maioria, né? Descer este elevador. A gente vai ativar um local de graça, mas já vai voltar, tá? Porque aqui é meio que continuação. Não queremos terminar a área ainda. Então vou descansar aqui no local de graça. E vou voltar lá para a beira da estrada subterrânea. Vamos então continuar. Novamente passar por aqui. Só dar uma olhada. Eu deixei um item ali daquele lado. Vamos cair aqui então. Temos alguns desses demoninhos aqui. É, só vou voltar um pouco antes. Tem um item ali naquele cano. Tem mais bicho para subir e infernizar você. Eu tô sem a minha lanterna. Deixa eu acender ela de novo. Pegar aqui o sebo inflamável. Vamos descer aqui só para pegar esse item. Cuidado que tem... Oi, tudo bom com você? Oh, mas foi aqui que é... Olha só! Usou de armadilha. Sem vergonhas. Ok. Para a gente vir para cá rapidinho. Vamos pular aqui. Pegar essa pedra de forja aqui atrás. Aqui tem mais um grandão. A gente pode só puxar essa alavanca antes. Se quiser pegar o item ali, vai acabar atraindo ele ali. Pegar aqui a isca da sombra, um encantamento, tá? E aqui, mais uma vez, a gente abriu um portão, que se você voltar, tá bem do lado da beira da estrada subterrânea. Então é uma outra forma de você chegar aqui e simplesmente voltar para a área anterior. E eu vou, inclusive, fazer isso. Não sei se é uma boa ideia ficar voltando, porque sempre que eu faço isso, os inimigos pequenos voltam aqui, né? Mas acaba sendo mais rápido do que ficar andando tudo de volta o caminho que a gente acabou de fazer. Opa! Ok. Você não vai subir aqui? Não? Certo. Bom, eu vou descer aqui mais uma vez naqueles canos ali embaixo. Deixa eu só... Só que agora seguir por este lado aqui. Obrigado. A gente pode... Oh. Oh, aqui é onde daria se você descesse as escadinhas que eu falei meio que no começo do vídeo, falando que se você quisesse continuar rápido pela área, era só descer as escadinhas, tá? É simplesmente mais uma forma de chegar no mesmo lugar. A gente tá do lado ali da... do local de graça que a gente sempre usa. Então é só uma forma diferente de descer aqui. Vamos pegar aqui esse sebo congelante. E daí é o seguinte. Nós temos alguns canos em que a gente pode cair por aqui. Não aqui, né, na verdade. Mas por outro lado. Tem alguns canos que você vai poder cair para acessar uma área inferior. Ali, por exemplo, é um lugar que você pode cair. É meio difícil evitar o dano, a não ser que você esteja com o acessório do gato equipado, tá? Que daí você resiste ao dano de queda. Tem outro cano ali, talvez seja até melhor cair do outro lado, para falar a verdade. É, tem várias formas de você cair naquela área ali embaixo, tá? É, tem inclusive uma dungeon perdida ali para aquele lado. Temos alguns itens para pegar também. Deixa eu vir por esse lado aqui então. Talvez cair nesse cano seja uma melhor ideia.
Isso. Aí toma menos dano. Aí tem que cair lá embaixo também. E eu simplesmente não vejo um lugar onde a gente pode cair em que a gente não vai tomar dano, tá? Então eu recomendo vir para cá mesmo. Se quiser equipar o anel do gato para não sofrer esse dano de queda. E daí é o seguinte: nós temos aquelas lagostas do Satanás aqui, que para pegar os itens e tudo mais, talvez você tenha que enfrentar elas. Mas antes disso, já que a gente está aqui embaixo, vamos acessar uma areazinha que vai nos levar a um local de graça, tá? Então, vamos descer aqui rapidinho. Bonitinho aqui, temos esse local de graça. E daí fica mais fácil para a gente fazer a exploração ali da área das lagostas, certo? Aqui é uma dungeon no meio de outra dungeon, mas enfim. Vamos lá, tem as lagostas aqui que eu comentei. Se quiser enfrentar elas. Pegar os itens aqui em volta, temos a algema de Mog, que pode ser útil aí para facilitar a luta contra um chefe que a gente vai enfrentar já já. Pedra de Forja nível 7, tira de carne branca, que foi drop do inimigo a tira de carne branca. Aqui temos um besourinho, que vai nos dropar mais uma Pedra de Forja Sombria nível 7. Aqui a gente tem mais fragmento de vidro e tem mais lagosta para lá. Aproveitar que ela tá bem quietinha. Essa facilitou a minha vida. Pegar aqui pedra de forja de nível 7. Que mais que a gente tem? Aqui tem mais um drop de inimigo. Aqui a gente encontra mais uma pedra de forja sombria de nível 7. E acho que é isso aí. Estamos. Esta área explorada. Não é muito legal falar acho no meio de um guia, mas enfim. E vamos voltar ali naquele lugar perto do local de graça que a gente descansou. Eu poderia fazer essa dungeon já, mas tem muita coisa pra gente ver ainda com relação. Muita não, mas tem coisa pra gente ver ainda com relação a essa área que a gente tá agora, do subterrâneo. Talvez vá estender demais o vídeo se eu fizer essa dungeon no meio dele, então eu vou deixar pra fazer ela talvez no começo do próximo vídeo, tá? Então vamos ignorar ela por enquanto. É simples e tudo mais, não tem nada de especial de recompensa também. Aqui, esses inimigos não vão parar de voltar, você precisa bater nessas paredes para encontrar o caramujo que está invocando eles. Você pode pegar aqui o talismã de Draco Sagrado mais um. Vamos subir nesta área. E você vai notar que é mais um atalho para os começos aqui da área subterrânea onde estamos. Puxando a alavanca lá, vai descer, vai empurrar esse chão e a gente está mais uma vez nas áreas que vão dar atalho para aquele primeiro local de graça que a gente sempre descansa nessa área. Então, foi apenas mais um atalhozinho aí pra gente fazer. Fica ali a dungeon desbloqueada pra gente fazer depois. Mas eu vou agora voltar lá para aquele local de graça lá no fundo, que eu só ativei e não prossegui, pra gente avançar e enfrentar o chefe aqui desta dungeon. Então vamos lá, fica bem escondido nas profundezas abandonadas. Meio difícil de saber onde você tá querendo ir, porque tá tudo no subterrâneo daqui, né? Então você não tem como se localizar pelo visual do mapa, mas é aqui mesmo, tá? Profundezas subterrâneas, que a gente vai avançar. Se você quiser facilitar um pouco a sua vida neste chefe, você pode usar duas vezes durante a luta as algemas de Mog. Ele é um inimigo parecido, mas bem, ao mesmo tempo que bem diferente do Morgoth, tá? Mas ele é também um amaldiçoado, um agouro, né? Então, por isso que essas algemas funcionam com eles, mas tem que usar a algema própria dele. A algema do Margit não vai funcionar nele, vai funcionar é a algema do Mog.
Se quiser também, como sempre, você pode invocar os seus amiguinhos para a luta, para facilitar a sua vida. E eu vou fazer isso. Essa é a versão mais simples do Mog, tá? A gente vai enfrentar ele de verdade mais tarde. Daí ele é bem mais difícil do que essa versão. Essa aqui é tranquila, a única coisa que tem que se preocupar um pouco é que a maioria dos ataques especiais dele são desse negócio do sangue amaldiçoado. Então, além de causar dano normal de fogo em você, ele também fica adicionando um pouco de sangramento com o tempo em você, tá? Então tem que tomar um pouco de cuidado com isso, de você não ser atingido muito por isso e rapidamente aumentar aí o acúmulo de sangramento no seu personagem e você acabar morrendo por isso, porque como você sabe, sangramento nesse jogo é bastante forte. Então toma bastante cuidado com essas poças de sangue de fogo que ele joga em você. Pelo jeito ele é bem resistente a fogo, acabei de descobrir aqui, então o meu ataque não está fazendo muito efeito nele. E uma coisa interessante é que apesar dele ser aí o chefe do sangramento, todos os ataques de sangramento e etc, ele é bem vulnerável a sangramento, tá? Então você pode usar isso ao seu favor. Deixa eu usar o voto dourado aqui de buff. A Tisha aí tá fazendo estrago, como sempre, né? É isso aí. Demorei um pouco para trocar de espada, seria mais útil ter trocado antes. Mas você ganha aí um troféu, tá? Derrotando ele, e também as garras da chama do sangue, que é aí um encantamento para você usar. Vamos abrir aqui o local de graça, ele dá bastante runa pra gente. Deixa aí eu colocar mais um de fé. E vou abrir esse baúzinho pra gente pegar aqui a benção da Tervre mais um, que é melhor que a benção da Tervre que a gente tava usando desde o começo do jogo. Eu estava usando, no caso. E daí vamos interagir, bater, né, nisso aqui para descer esse altar para revelar uma área secreta. É importante que nesta área secreta você não faça tudo que precisa ser feito aqui, porque você é relacionado a um final do jogo, tá? E é um final do jogo que é assim, no momento que você ativa ele, você fica preso a ele. Tem uma forma de você sair usando uma agulha, de você sair dessa trava do final. Mas no momento que você sai, você não consegue voltar mais para ele também. Então ele vai ser talvez a última coisa que a gente vai fazer nesse guia. É esse final, tá? Mas eu vou já deixar o local ativo. Em primeiro lugar, tem um item atrás dessa cabana. E para pegar esse item, a gente precisa fazer que esse inimigo use as magias de loucura dele aí. Que vão quebrar, tá? Infelizmente, meio difícil evitar o dano e o acúmulo de loucura quando ele faz isso. Que você sabe que é um status bastante desagradável. Então toma bastante cuidado aqui para isso. Mas a gente pode quebrar essa cabana e pegar aqui o set do Mercador Nômade. Nada de especial, mas eu não sei porque é tão difícil pegar esses itens nessa área, mas é a única forma, tá? Vamos descer aqui, tem mais cabaninha e mais inimigo pronto para estragar a sua vida. Uma coisa que pode facilitar um pouco a sua vida aqui é equipar o talismã que aumenta o seu foco. O talismã de clarificação mais um aumenta muito o seu foco, que significa que aumenta muito... vou usar até um bolo de clarificação aqui só para remover o acúmulo de loucura que eu já tinha. E tem mais um inimigo aqui andando. Oi, amigo. E tem um item aqui atrás também. Se você quiser pegar o item, você precisa que ele faça isso. E são só alguns óleos de Elu, que é um item de crafting, tá? Então talvez não valha a pena também. Vamos parar, amigo, por favor. Agradeço. E daí, para a gente continuar, a gente precisa descer aqui rapidinho. Aqui você vai ver que não tem nada além desse item. Então, para a gente descer, tem que cair naquela viga ali embaixo. Então, vamos cair cuidadosamente. Quase que eu caí errado. E daí, pegar aqui o livro de receita do frenético. E temos mais um lugarzinho ali. Antes da gente ter que fazer as quedas mais complexas desta área. Pra gente pegar esse olho, osso de fera robusta. Os três ossos, né? Meu Deus, olho, ouro, não sei nada. Enfim, agora é o inferno, tá? A gente precisa cair nesses túmulozinhos que ficam em volta da área. Tem alguns que são os mais fáceis, mas pra gente pegar um encantamento que tem ali embaixo,
nós precisamos cair naquele ali, ó. Tá vendo? Que tem até uma mensagem que uma pessoa deixou. Pra cair nele, a gente precisa pular bem na beirada aqui. Oh, amigo. Pode ser também. A gente pode cair com cuidado aqui. Funciona também, além de pular da viga. Talvez seja até mais fácil. Obrigado por não ter dado certo o meu pulo. Daí a gente tem que rolar no que tá ali embaixo. Por incrível que pareça, funciona, tá? Era pra ter rolado, gente. Ok, caí de novo na beirada aqui. Da outra vez, não sei porque meu personagem não rolou, mas é só rolar aqui pra frente, tá? Que você cai certinho aqui. E daí a gente rola pro outro lado de volta. Que você cai neste. E daí a gente rola mais uma vez aqui pra cair nessa plataforma. Aí você pode pegar o Frenesi Inescapável, que é o item aqui que a gente pode pegar. E daí nós já estamos mais próximos da área que a gente pode cair. E, já pode cair, na verdade, daqui mesmo, para descer esse chão e chegarmos aqui bem no fundo deste lugar. E daí a gente vai descansar aqui, no local de graça. E nós podemos conversar com a Rieta. Olha que doida, ela tá aqui de alguma forma, não sei como ela chegou aqui. É, que ela quer ser uma donzela, então que a gente precisa aí ativar a chama do frenesi, dos três dedos, tá? Ela vai dar a dica que você precisa despojar-se dos seus bens e daí interagir aqui com os três dedos. E o que significa isso? Desequipar todo o equipamento do seu personagem e interagir com aquela porta. No momento que você fizer isso, você vai ficar preso ao final do frenesi, da chama do frenesi que eu comentei. Não vamos fazer isso. Nós vamos praticamente terminar o jogo. Daí nós vamos cuidar dessa questão, certo? Fazer os backups de save, coisa do tipo. A não ser que você esteja fazendo, você pode fazer até o New Game mais 3, né? Pra fazer os três finais cada vez que você terminar um jogo. Eu vou fazer tudo no final só, fazendo backup de save. Lembrando que no PlayStation você precisa da Plus para fazer backup de save. Se você estiver jogando no PlayStation 5, infelizmente, para fazer um backup na nuvem, tá? Então tem essa restrição. Mas é isso. Se você, então, inclusive, descansar aqui nesse local de graça, você tem a opção de conversar com a Melina e ela vai falar: amigo, não encosta nos três dedos, não mexe com a chama frenética, por favor, não interfira, que o negócio vai ser desesperador, que não faz isso não, tá? Também a gente vai deixar a Melina bem brava se a gente interagir com a chama, e nós não vamos fazer isso realmente, pelo menos por enquanto. Com isso, temos aqui toda a área do subterrâneo explorada. Tem a quest ainda do comedor de cocô, que nós ainda precisamos fazer, mas a gente só vai encontrar o quinto e último, a última maldição que a gente precisa entregar para ele numa área bem mais tarde, tá? Então deixa isso quieto por enquanto. E como deu tempo, o vídeo não ficou tão longo assim, eu vou fazer aquela dungeon que eu falei que tem aqui. Então vamos para... cadê? As catacumbas de Lendal. Deixa eu voltar aqui a minha... Lâmina Blasfema, não sei como pronuncia isso. E vamos descer aqui para começar, então, essas catacumbas de Lendal. É uma daquelas dungeons espelhadas, tá? Então você acha que já passou por um lugar, mas na verdade não passou, porque o jogo está sacaneando você, porque ele é muito sapequinha. Tem alguns desses zumbis atirando coisas venenosas em você nesta área, tem que tomar cuidado. Não vão descer os outros. Ah, vai cuspir essas nojeiras em mim, não, amigo. Tô sem estamina. Ok? Bom, enfim, deixa eles lá se alguém... Não, caiu aqui sim. Achei que ele não ia querer cair. E vamos seguir aqui em frente. Basicamente, essa dungeon vai ser um loop, tá? Que você precisa fazer. Vamos pegar alguns itens. Tem um zumbi aqui atrás. Tá esquecendo, quase foi pego por ele. Se ele fosse um pouco mais rápido, tinha sido agarrado. Certo, deixa eu pegar aqui o Lírio do Vale Fantasma. Deixa eu equipar de novo também o meu talismã do escorpião de fogo, para aumentar meu dano de fogo. Vamos aqui. Tem mais... Aqui tem aqueles zumbis pegando fogo que eles explodem, tá? Então você mata eles rapidamente ou deixa eles explodirem longe de você. Eu tô rolando devagar.
Ah, é verdade, eu morri, né? Eu tava rolando devagar só por causa da tocha que eu acrescentei. Certo. E daí temos aqui o fogo. Vamos esperar ele... Ui! Um pouco mais longe do que eu tava esperando. Esperar ele passar, vir aqui. Não vamos continuar por ali ainda. O primeiro vir aqui. Mais zumbi. Opa! Derrubar aqui a estátua. Derrubar não, abaixar ela. Subir em cima dela. Aí a gente pode bater nela, pisar em cima. Pra subir aqui nesta areazinha. Tem mais um agouro ali na frente pra gente enfrentar. Então vamos... Levei. Ele também vai levar. Ok. Daí aqui a gente pode encontrar o talismã de escama do Crisol. Esse talismã aqui, ele tem um efeito que eu esqueci. Vamos lá. É, reduz o dano recebido de ataques críticos, tá? Então se você tomar um parry e um riposte, você toma menos dano. Deixa eu usar um arco de runa aqui para aumentar meus atributos um pouquinho. Vamos voltar agora. Descer de novo a estátua de fogo e vamos agora sim por esse corredor. Tem alguns inimigos aqui. Não, é aqui não. É que você vai passar mais uma vez por um lugar muito parecido com esse, que daí vai ter inimigos, tá? Por isso que eu tô... tem hora que é meio confuso. Porque essa área é muito engraçadinha, é espelhada, a gente passa várias vezes pelo mesmo ambiente. Lá. Deixa eu matar mais esse agourinho. Vou pegar aqui o lírio de Vale do Túmulo nível 9. E daí quando você chegar nesta área aqui, você vai ver que ali embaixo é uma área que você já explorou, né? Onde caiu zumbis e coisas do tipo. Mas não! Ela é muito parecida, mas não é a mesma área, ok? Tem os zumbis que vão subir aqui, deixa eu derrotar eles. Sem stamina. Deixa eu só subir essas escadas aqui primeiro. E agora eu sinceramente não sei se eu tô olhando pro lado certo. Não, pra cá não, ainda não. Vamos pro outro lado primeiro. Ali é continuação. Então vamos nessa direção aqui do noroeste. Isso. E daí você vai ver até que a porta do boss tá aberta, porque não é a porta do boss. Deixa eu só ativar minha lanterna aqui. Temos mais um agouro aqui nessa área. Parece ser a área que você vai enfrentar o chefe, né? Ah, amigo! Recuperar meu PF. Tem mais um agouro ali na frente. Vamos enfrentá-lo. Opa! A gente pode pegar aqui a runa de nível 11 e mais um lírio do Vale Fantasma de nível 8. É só isso mesmo. Como eu falei, é só um espelho da área, então não é a sala do chefe mesmo, apesar de parecer. E aqui é onde a gente sairia da dungeon, né? Não tem nada, então vamos embora. Agora sim, vamos subir as escadas deste lado. Tem nada. E ali na frente, naquele pilar de fogo, é a continuação da área, tá? Então eu vou deixar ele quieto por enquanto. Vou subir por aqui para mais uma areazinha que a gente já explorou.
está espelhado, então a gente não explorou ainda. Acho que eu tô deixando mais confuso ainda ficar falando isso, né, gente? Então não, a gente não explorou aqui ainda. Vou pegar o Lírio do Vale Túmulo nível 8. Aqui em cima tem mais um Agoro, o outro já tá caído ali, então... Só... Eu sempre faz isso, né? Eu caio toda vez. Esperar mais um pouquinho do meu PF e vamos seguir aqui. Tem mais uma areazinha muito parecida e ali embaixo ainda é uma área nova, tá? Apesar de ter inimigo aqui que o jogo deixou em volta só para você achar que é a mesma área que você já passou, não é, ok? E aqui não temos uma parede invisível, apesar de parecer. Vamos seguir por este lado. Dessa vez nem tem o negócio, o pilar de fogo no meio. Tomamos cuidado com o agarrão desse bicho que tira bastante vida. E nós encontramos mais um lírio do Vale de Túmulo nível 8. Vamos seguir por aqui. Mais um líriozinho deste lado. Ali no fundo temos mais um lírio. Agora de nível 9. Tomar cuidado com o inimigo que vai cair aqui. Ô louco, que mentira que pegou essa aí, hein? Ver se eu deixei item aqui, não deixei, já peguei, tinha pego lá o negócio, então vamos só seguir aqui e cair por esta janelinha. Daí estamos de volta, tá, na área anterior, então a gente pode voltar aqui e dessa vez sim chamar o pilar, subir nele aqui e estamos nesta área aqui, a continuação mesmo da área. Tem um demoninho que eu matei aqui, eu fiz uma confusão no caminho, na gravação, então esquece esse demônio, mas tem mais um, tá? São dois aqui, então você tem que enfrentar. E daí vamos seguir por este lado, descer essas escadas. E aqui nós temos a alavanca que abre, de fato, a sala do chefe para a gente enfrentar. Vou pegar aqui o broto sacramental, vamos descer. E agora estamos no começo mesmo das catacumbas, tá? Então se a gente simplesmente voltar por aqui, é de fato o começo da área. E aqui é realmente a porta do chefe, tá? Então por aqui, se você quiser... estamos muito próximos do local de graça, então pode descansar. E daí vamos lá para o chefe, que como eu falei, não é nada de especial. A gente vai encontrar aqui o Esgar, sacerdote de sangue. Tem que tomar um pouco de cuidado com ele. Só por causa dos cachorros que tem junto com ele, tá? Esses cachorros causam sangramento, então... E ele também tem... Ui! Ele também tem essa magiazinha bacana aí das moscas que ficam na sua... Perto de você aí, aumentando bastante o seu acúmulo de sangramento, tá? Mas ele é pouco resistente, então apesar de ele ter esses ataques bastante fortes aí, principalmente na questão do acúmulo de sangramento em você, né? Não é um chefe difícil. Você ganha a exultação do Lorde de Sangue, que é um acessório que faz com que seu ataque aumente quando tem sangramento perto de você. Então é muito bom para builds de sangramento. E podemos já daqui voltar para a área, para o começo da área. E agora sim, estamos com todo aqui o campo de reclusão finalizado.
temos agora a área da neve aqui para a gente explorar, que é para onde a gente vai no próximo vídeo. Até mais!